Sintra esperava mais, mas o Sport conseguiu vencer o América no jogo que abriu o Campeonato Pernambucano. Pois é, uma vitória magrinha no duelo que teve de tudo, viu, gente? Gol impedido, dois anulados, sufoco e aperto aí pro time do Sport e também pra torcida dos dois times, né? Que lotaram a Ilha do Retiro. Festa de aniversário com mais de 25 mil convidados. O bolo não dava para todo mundo, mas Josi pediu um presente para agradar a maioria dos convidados. O Hexa! Parabéns também para Igor, camisa 200. 200 jogos pelo Sport. 3 anos e 10 meses, né? 100 já é difícil. Então imagine 200, fico muito feliz. Só não ganhou a faixa de capitão. Essa foi para André Astorga. Isso é bom ter uma confiança, porque a gente tem algo mais para dar e para cobrar dos companheiros, né? O América festejava o retorno à primeira divisão do Pernambucano. A torcida era pequena. Grande foi o transtorno para assistir ao jogo. Foi um troca-troca de lugar. Tava ali, dali, passa pra aqui, daqui, passa pra ali, agora não sabe onde é que vai. Quer dizer, isso tá mal organizado. Reclamações dos rubro-negros também. Não havia espaço para todos. Pagou aqui bancada e não tem como sentar, não tem como entrar. Se não pode ir no carro, não vende. Aqui tem criança aqui, tem mulheres aqui. Isso é uma esculhambação. Policiais e funcionários do esporte não se entendiam. Foi o clube, desde o início do jogo, que separou o local para a torcida visitante. E a gente faz a contenção. A venda de ingresso agora no final foi além do controle aqui. E realmente nós iríamos colocar esse público que está chegando aqui. Só que o tenente não achou conveniente, botou o América e nós não tivemos condição de colocar, por isso está acontecendo isso. E aí sobrou de novo para os visitantes. A torcida do América não pôde nem acompanhar o fim do primeiro tempo. Teve que sair, dar uma grande volta e se acomodar do outro lado do estádio. Mas nem assim perdeu a animação. Eles nas cadeiras, arquibancadas liberadas então para os rubro-negros. E um sufoco assim que o portão foi aberto. Crianças assustadas. Esse garoto contou com a ajuda de um policial para não cair da mureta. Isso acontece todos os anos, há vários anos, e ninguém se responsabiliza. Essa foi a parte ruim para a torcida do Sport. A boa foi ver o time estrear com vitória. Carlinhos Bala cobrou a falta e tocou para Ciro, que devolveu. Mas quando Bala recebeu, estava impedido. O árbitro Cláudio Mercante não marcou nada e Bala marcou o gol. Givaldo do América foi reclamar e foi expulso. Os rubro-negros também ficaram na bronca com o árbitro por causa de um gol anulado. Germano, em posição legal, foi desviar a cobrança de falta de Fabrício e a bola bateu no jogador do América e entrou. Cláudio Mercante desagradou aos dois lados mesmo. Anulou ainda o gol de Douglas. O árbitro marcou falta do atacante do América e André Leone. No primeiro jogo do Pernambucano de 2011, vitória do Sport e lamentação do Mequinha. Sabe da dificuldade de jogar aqui dentro, não só nessa equipe América, mas qualquer equipe que vier jogar aqui dentro vai ser dificuldade. A aniversariante ficou feliz da vida. E quanto ao presente de Josi, ela pode esperar. Palavra de capitão. Vai ganhar o Hexa sim, acho que promessa é dívida, né? Vou mandar o Hexa pra você, viu? Mas sobre aquela confusão toda ali, até agora ninguém apareceu no juizado do torcedor para reclamar disso tudo que aconteceu na Ilha do Retiro. Mas quem se sentiu prejudicado pode ir até lá para denunciar o clube mandante, né, que é o Sport. O endereço é Rua do Futuro, número 99, no bairro dos Aflitos. O telefone 3228-4568. De acordo com o juiz Ailton Alfredo de Souza, que é o coordenador do juizado do torcedor, é possível até pedir indenização por danos morais. É preciso que procurem mesmo para que seja oficializada essa denúncia e que o Sport não faça mais isso nem nenhum outro clube. Claro, mas... claro. Olha, e os fãs de Amy Winehouse aguardaram meses ansiosos.